deserve it. Cut them off, go and find your purpose and get you a nigga that's solid. Personally, I'll do more than support your dreams, baby. When I'm up through the night, I can't turn down the noise. Say all the words out of my mind about who I'm supposed to be. I start to believe I can't get it right. Remember the days I let slip away. They were simpler times. Mama told me before you leave, if there's only one thing you remember from me, child, when you're out on your own, a million miles from home, feeling the weight of the world on your shoulders. Child, don't forget who you are, don't lose your head or your heart. I'll bet my life on your stars. You'll be dancing, dancing on the moon. I'll bet my life you'll be dancing on the moon. I'll bet my life you'll be dancing on the moon. I'll bet my life you'll be dancing on the moon. Dancing on the moon. Oi gente, tudo bem com vocês? Aqui mais um vídeo pro canal. Vocês já viram que eu já fiz bastante coisinha, bastante... Ontem deixei a roupa pra lavar ontem à noite, já estendi hoje de manhã. Já tomei meu café e tô aqui falando um pouquinho com vocês. Hoje eu vou dar uma geralzinha aqui em casa, como é sexta-feira, né? Eu gosto sempre de dar uma organizada mais, assim, mais profunda, uma limpezinha. E vou levar com vocês. Gente, a minha casa tá meio bagunçada hoje, vou ser bem sincera com vocês. Porque com criança em casa, vocês sabem como é que é, né, gente? E eu tô falando um pouquinho baixo porque meu esposo ainda tá dormindo. Como você sabe, ele trabalha à noite, né? Então ele tá dormindo, então falando um pouquinho baixo. Então eu vou lavar mais um pouco de roupa, mais umas cobertas, mais umas coisinhas ali. Vou mostrando tudo pra vocês. E aí, o que vocês fizeram hoje? O que vocês vão fazer hoje, sexta-feira? Ui, meu Deus, deu uma clareada aqui. Quero ver se eu posto esse vídeo no sábado, entendeu? Então, esse vídeo é bem em tempo real. Fiz na sexta e vou no sábado. Quero ver também se eu vou no centro hoje de tarde, porque eu quero comprar um presente bem bonito de Dia das Mães pra minha sogra, que é uma mãe pra mim, né? Então eu quero ver, claro, não vai ser um presentão, assim, mas vai ser uma lembrancinha, né? Então eu quero ver se eu vou no centro agora de tarde comprar alguma coisa pra ela. Mas eu não vou mostrar pra vocês o que é, porque eu sei que ela olha meus vídeos, então não vai ter graça, né? Eu vou mostrando pra vocês tudinho. Gente, deixa eu mostrar pra vocês o estado que tá a minha casa. Vocês não têm noção. Vou abrir aqui, fica escuro, ó. Vou abrir o quarto do Miguel. Gente, deixa eu virar a câmera. Meu Deus. Deixa eu virar a câmera e vou mostrar pra vocês o estado que tá esse quarto. Não tá bagunçado não, né? Olha isso, meu Deus. Ó, já venho aqui, ó. Como quem diz, o que tu faz no meu quarto? O que tu vai pegar aí? Conta pra mim. O que tu tá fazendo? Conta pra mim. Hoje ele não quer falar com as câmeras. Vamos respeitar o artista. Se não bastasse o quarto dele, vou mostrar a sala. Olha o estado dessa sala. Ontem a gente fez um foguinho na lareira. Temos que limpar essa lareira. O banheiro até que tá ok, assim, mas eu quero limpar bem ele. Tá um pouco sujo. Quero dar uma limpadinha a mais nele. Aqui, tirei o espelho daqui, mas eu vou colocar de novo hoje. Mostrando tudo pra vocês.
E chegamos na cozinha, onde não tem muita bagunça. Só o meu café ali, que eu fiz. O fogão tá bem limpinho, só que eu quero dar um brilho nele, porque aqui eu manchei ele, ó. Manchei meu fogão. Olha, dá até pra me enxergar ali. Mas ele tá bem sujinho, na verdade, ó. Tá olhando aqui, ó. Queimado. Tem que limpar bem esse fogão. Vou mostrar o meu quarto pra vocês, porque o Odilon tá lá, né? Dormindo. E o que eu ia falar? Eu ia falar uma coisa agora pra vocês. Eu esqueci. Ah, que hoje eu não vou cozinhar. Hoje eu não vou cozinhar porque eu deixei comida pronta ontem. Então preciso cozinhar 2 vezes, né, gente? E é isso, eu vou mostrar o meu dia aqui pra vocês. I've been my life, you be dancing on the moon. I've been my life, you be dancing on the moon. I've been my life, you be dancing on the moon. Dancing on the moon. On the moon. Maybe my compass was wrong, and I'm still on my way closer to where I belong. I'm still rolling the dice, praying sometimes don't last it long. I'm losing my faith, I'm walking away from what you knew all along. Mama told me before you leave, if there's only one thing you remember from me, child, when you're out on your own, a million miles from home, feeling the weight of the world on your shoulders. Child, don't forget who you are, don't lose your head or your heart. I'll bet my life on your stars, you'll be dancing, dancing on the moon. I've been my life, you'll be dancing on the moon. I've been my life, you'll be dancing on the moon. I've been my life, you'll be dancing on the moon. Dancing on the moon. Então, gente, não consegui gravar aqui pra vocês, mas já tirei aqui. Eu tomo café bem aqui, ó. Pode tomar aqui, então, porque eu não tenho mesa, né? Aí já botei a louça ali, agora eu vou lavar, né? Aqui na sala eu já tirei as capas. Já botei tudo aqui pra lavar, até botar esse pano aqui também. Os cobertores estão ali, o tênis do Miguel. E aí a gente vai organizando. Eu tô querendo, gente, deixa eu afastar aqui, colocar esse rack aqui. Não sei se é rack ou se é rack, como é que chama, mas esse coisa aqui e esse sofá aqui. E esse aqui vai ficar aqui. Olha aqui o que o Miguel fez. Sujou. Aqui eu vou limpar essa lareira. E é isso. Bora lá. Vamos ver se esse moço terminou o seu serviço. Deixa eu ver se tirou tudo dali. Tirou. Agora a mãe vai lavar isso aqui pra nós levar lá pro vovô. Senão o vovô vai perguntar onde é que nós deixamos a caixa dele. Vamos lavar e vamos levar bem bonita pro vovô, né? Miguel. Guido, o que é, mãe? Mãe vai lavar a caixa. Tá? Tu deixa a mãe lavar? Tá, então tá. Tá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 1
Tá, não, pode deixar, mas eu vou fazer isso então. Tá. Então tá bom, vou lá. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go. Gente, vou ter que dar uma saidinha. Tem que ir ali no mercado aqui perto de casa, porque falta uma... Ui! Que faltam umas coisas aqui pra mim limpar. E aí eu vou ali. Olha meus cabelos. Vou ali comprar detergente. Me esqueci outra coisa, mas eu lembro. Primeiro vamos trocar esse cocô. Vamos! Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled... Gente, sabe o que eu fiz? Nada. Tive que sair aquela hora. Enfim, passei lá na minha sogra. Cheguei em casa. Cheguei com a amiga pra dormir junto. Agora se acordamos. Agora eu vou ter que dar um jeito nessa casa. Porque assim, ó, parece que passou o furacão Katrina. E o Miguel acordou. Vou ali ver ele. Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. Gente, acabou minha bateria. Ai, sim, hoje foi o dia. Gente, olha só, deixa eu contar uma coisa pra vocês. Acabou minha bateria, no fim não deu pra mostrar muita coisa pra vocês,
Mas vou mostrar como no fim eu deixei a casa. Vocês viram de manhã como tava, tá? E agora eu vou mostrar pra vocês como ficou. Não consegui ir lá comprar o presente da minha sogra, talvez eu vá amanhã. Mas eu mostro tudo pra vocês e aí vai ao ar no domingo ou na segunda-feira, não sei dizer pra vocês. Mas vou mostrar pra vocês como ficou o resultado aqui de casa. Gente, ó, meu quarto ficou organizadinho assim. Vocês nem tinham visto como tava o meu quarto, né? Mas tá assim. Aqui ficou a minha sala, troquei. Ficou bem do jeito que eu queria. No fim não deu pra botar esse rack ali. Aí eu deixei aqui mesmo. Embaixo da televisão. Consegui limpar aquela mancha que tinha aqui no sofá. Fizemos um foguinho pra esquentar a casa. Aqui. Aquela roupa que ficou lá ali no quarto é a roupa que eu vou dar banho no Miguel. Daí eu deixei aquela roupinha ali. Já deixei tudo visto, ó. Deixei ele visto. É a roupinha que ele vai tomar banho agora e já deixei ele prontinho em cima da cama. Meu banheiro ficou bem limpinho. Botei o espelho ali de volta, ficou bem limpinho. Tá ótimo, bem cheirosinho também. A cozinha também. Ó. A cozinha ficou show também. Aquilo dali é louça tudo limpa, só pra guardar. Isso ali, mas não vou guardar agora. E o meu fogão eu consegui tirar aquela mancha, graças a Deus que eu já tava. Olha aqui, ó. Os dedos de alguém aqui, ó. Isso aqui é dedos. Mas aí consegui tirar aquela mancha que tava por aqui, graças a Deus. E o quarto do Miguel, que já está querendo fazer uma bagunça, ó. Tá bem arrumadinho. Ai, gente, que sono. Ficou top. Consegui organizar. Daqui a pouquinho aqueles brinquedos ali, ó, já tá tudo no chão. Boneca que ele gosta. Aquela boneca ali ele roubou da tia dele. Aí tá aqui. E tá show. Gente, esse foi o vídeo. Olha minha cara de cansada. Tô bem cansada, gente, mas esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa aquele like, se inscreve aqui no canal. Acho que esse vídeo ficou um pouco grande. Mas é isso, gente. É bom pra vocês já matarem a saudade. Um beijo. Tchau.